na fronteira e que, por essa razão, não só o PEPED, como o INCT PEPED, né, convidaram o professor Leonardo para dar esse curso de Knowledge Governance, que é um dos assuntos que vários alunos nossos estão trabalhando. Então, essa é a ideia do curso que faz parte dos seminários internacionais e que está dentro da programação do PEPED, mas é também um evento do INCT, do Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia e Políticas Públicas, Estratégias de Desenvolvimento. Tá? Então, sem postergar muito isso, vamos começar a nossa... Eu acho que eu posso falar aqui, né? Porque senão ficar de cantor... um apresentador de programa, eu boto aquele igual é o Silvio Santos, né, que bota aquele troço aqui. Bom dia, obrigado, muito obrigado pelo convite e pela apresentação tão gentil da Ana Célia. Bom, eu vou tentar aqui com vocês, numa série mais ou menos comprimida de conversas, palestras, defender uma série de ideias, né? Talvez a maior, assim, a mais extravagante delas, num certo sentido, seja a de que essa rubrica, deixa eu usar essa palavra, rubrica, governança do conhecimento, ela é novidade como teoria. Teoria ainda tá por se fazer. Isso aí tem que ser trabalhado. Mas ela não é novidade como prática. E a sessão de hoje é um pouco para mostrar isso, a sessão de amanhã também é para mostrar isso. Tá? Quer dizer, só que a sessão de hoje se concentra mais numa perspectiva histórica e vocês, bom, tendo olhado o material, é basicamente o texto importante para a sessão de hoje é esse aqui, que é um livro que acaba de ser publicado. Eu não tenho esse livro em capa dura ainda. Um dos editores, que é o Dick Nelson, mandou para mim, eu não consegui chegar, não consegui receber ainda. Tá? Então, quer dizer, o nome do livro é uma coletânea. Editada pelo Nelson e os japoneses lá, o Goto, o Tsunami e o Yodagiri, né? Se chama Intellectual Property Rights Development and Catch-up, an International Comparative Study. Leonardo, deixa eu só fazer uma pergunta. Diga. Vocês receberam a fotografia? Eu recebi só dois textos que eu não consegui abrir. É, tem dois textos. Tem que explicar a leitura. Então, quais são? A leitura. Esse eu não tenho, eu tenho o livro, mas eu não tinha eletrônico. Então, isso aqui é bibliografia, eu estou no empréstimo, eu posso deixar isso na Xerox. Aí estão os textos mundiais? São todos. Retomando aqui a minha linha de raciocínio, o que eu vou tentar mostrar a vocês, ou tentar argumentar em relação a esse texto aqui, é que ele precisamente ele mostra como uma série de elementos de governança do conhecimento já estavam presentes nos casos estudados no livro sobre catch-up e como
esses elementos de governança do conhecimento, no final das contas, são mais importantes do que o regime de propriedade intelectual tomado isoladamente. Tá? Então, essa é a ideia central dessa sessão. Ainda em termos de introdução, aí, introdução mais geral ao curso, né? Às palestras. Quer dizer, a construção do curso eu fiz de forma que ele fosse não crescendo assim. Quer dizer, a gente começa examinando alguma evidência histórica. Depois, nós vamos ver que é necessário um enfoque conceitual, um enfoque teórico. Então, a gente passa para o enfoque teórico e passa do histórico para o contemporâneo. E, em seguida, então, já apoiados nessa perspectiva mais conceitual, a gente passa a pensar em implicações para a política econômica e para desenho institucional. Tá? Bom, uma vantagem que eu acho que tem, quer dizer, que procurei trazer para o curso é que, como acho que a Ana mencionou assim rapidamente, a maior parte do material que vocês estão vendo aqui, não tudo, mas a maior parte do material, é ou recém-publicado ou ainda não publicado. Então, isso também acho que é uma vantagem no sentido de dizer, olha, estamos lidando com textos que já... Não, estamos lidando com o que está sendo feito agora, literalmente. Tá? Então, vamos começar com os objetivos. Né? Essa primeira ideia, assim, propor uma moldura conceitual. E essa moldura conceitual é, digamos assim, no espírito da perspectiva evolucionária, não é religiosamente dentro da perspectiva evolucionária, mas assim, o espírito é, certo? Mas uma moldura conceitual para quê? Né? Bom, para isso que eu estou aí colocando como bom, concepção e implementação de políticas de competitividade e estratégia de desenvolvimento compatíveis com uma economia globalizada. Então, se vocês quiserem entrar numa tradução para isso, é o seguinte, olha, política industrial para os dias de hoje. Eu acho o rótulo política industrial completamente inadequado hoje em dia. Política industrial. Eu acho que a gente tem que passar por uma outra, é outra conversa. E a outra conversa, para mim, chama-se muito mais de governança. E aí, sim, do conhecimento é uma dimensão fundamental. E a governança financeira é uma outra dimensão fundamental. Por isso que a última palestra é uma palestra que vai buscar o outro lado dessa equação aqui, que é o do financeiro, certo? Bom, uma coisa que para a tradição aqui da UFRJ não tem nenhuma novidade, mas dito em outros fóruns, isso chega a provocar tremores, né? A sugestão de que a ação estratégica do Estado ela tem que estar no centro, tanto da moldura conceitual quanto dessas políticas e dessas estratégias. Quer dizer, é uma ingenuidade enorme, não só ingenuidade, mas é também prejudicial supor que a ausência do Estado algum tipo de solução ou é conveniente e o reverso dessa medalha, de que o mercado, o famoso mercado, que se você perguntar às pessoas o que é o mercado, eu acho que as pessoas vão engasgar para responder exatamente o que é o mercado. Então, que o mercado é capaz de resolver essas questões, as questões mais complicadas em relação à competitividade, desenvolvimento, etc. Então, a ação estratégica do Estado é uma dimensão fundamental. Agora, dizer ação estratégica do Estado também não resolve o problema. Você tem que fazer várias perguntas a respeito do Estado, que tipo de Estado, como é que ele está organizado, etc., etc. Por quê? Porque, seguindo um artigo extremamente inteligente do Peter Evans há muito tempo, quer dizer, o Estado tanto pode ser problema quanto solução. Então, quer dizer, achar que o Estado é sempre problema é uma ingenuidade, achar que o Estado é sempre solução é uma outra ingenuidade. Ele tem que estar devidamente estruturado e equipado para que ele seja solução. Agora, a ausência do Estado quase sempre implica problemas. Bom,
crise financeira norte-americana, eu acho que é um exemplo cristalino, né, disso, e a gente vai, na última conversa, eu vou tentar explorar isso melhor. Tá? Bom, aí tem um pouco de trabalho de tentar avançar do ponto de vista conceitual, dizer, olha, bom, já que eu estou dizendo uma perspectiva evolucionária de um lado e ação estratégica do Estado de outro, como é que junta isso? Ou seja, para juntar, a minha sugestão é de que você tem que ter uma... É necessária a expansão da perspectiva evolucionária para incorporar a ação do Estado. Isso não está presente na perspectiva originalmente desenvolvida, tanto via Schumpeter quanto neo-schumpeterianos, etc. O Estado está completamente fora da história, ou então ele entra de uma forma um pouco subreptícia, por exemplo, dentro do conceito de sistemas nacionais de inovação desenvolvido pelo Dick Nelson e os colaboradores e tal. É claro que você tem política pública e tal, mas se você fizer espremer o conceito e dizer, bom, como é que o Estado encaixa, eu diria, ele encaixa mal. Então, vamos fazer uma tentativa também de encaixar um pouco melhor isso aí. E, por fim, quer dizer, então, a humildade não é exatamente o traço mais relevante, assim, mais, que sobressaia mais dentro do curso, no sentido de que ele é ambicioso. Ele é ambicioso, mas eu estou dizendo isso para vocês, tanto para dar a vocês, inicialmente, desde o primeiro momento, os objetivos do curso e também os critérios de avaliação. Esses são também critérios de avaliação, ou seja, ao avaliarem o curso, eu gostaria que vocês o avaliassem contra esses critérios. Tá? Quer dizer, ele também ele vai propor uma... Se tudo der certo, quer dizer, se vocês aceitarem o que veio antes, então, a implicação maior em termos de trabalho é que tem uma agenda de pesquisa, digamos, nova. Em que dimensão? Justamente nas dimensões de políticas públicas e desenho institucional. Tá? Então, esses são os objetivos. E esses são, eu sugiro, né, eu gostaria que fossem os critérios de avaliação do curso para, enfim, tanto formais quanto informais. Ou seja, se formalmente for feita alguma avaliação, aplicada alguma avaliação, eu pediria a vocês que avaliassem contra esses critérios e também, se obviamente quiserem conversar, dar alguma ideia, alguma coisa, também esses seriam os elementos contra os quais isso teria feito. Bom, agora, um pouco o espírito do curso, né? Qual o espírito dentro do qual acho que eu gostaria que o curso fosse conduzido aí, fosse a conversa fosse estruturada? Bom, primeiro essa um pouco de liberdade aí, ou seja, essa frase como tantas do Einstein é muito legal. Quer dizer, se nós soubéssemos exatamente o que nós estávamos fazendo, isso não chamaria pesquisa, certo? Então, quer dizer, tem um certo grau de liberdade aí no sentido de que se a gente está querendo explorar territórios novos, bom, tem que estar pronto para errar. Um pouco essa ideia, né? Ter acertos, muito dificilmente você consegue acertar sem errar. E também muito dificilmente você consegue se aperfeiçoar em qualquer coisa sem errar, não é isso? Quer dizer, às vezes você vê lá o sujeito que está fazendo uma prática lá e tal, aquele que cai mais, em princípio, parece que é o pior. Pode ser que ele seja o melhor, porque é aquele que está se esforçando mais. Então, porque ele está se esforçando mais é aquele que cai mais. Então, no final das contas, também vai ser aquele que vai aprender mais, vai ficar mais... Quer dizer, vai ter mais expertise no que quer que seja. Então, quer dizer, aqui também a chance de cair também tá posta. Tá? Se tiver tropeço, está fazendo parte da proposta. A segunda é uma coisa pela qual... segunda ideia do que eu acho que gostaria que guiasse a conversa é uma pela qual eu me guio sempre, né? Que é um pouco o inverso... Da frase que é mais do senso comum, a teoria na prática é outra, ok,
querendo dizer que, bom, a teoria é boa, mas quando a gente vai fazer as coisas, na verdade, esquece a teoria, porque a prática não tem nada a ver com a teoria. Isso é o oposto. Eu penso de maneira completamente oposta a isso. E tiro isso do Kant e me guio muito por aí. Eu não sei pensar sobre alguma coisa do ponto de vista assim, conceitual e tal, sem ter uma boa teoria. Por quê? Quer dizer, então, se você tem uma boa teoria, nada tão prático, porque você consegue entender muito melhor as situações e construir relações de causalidade entre os fenômenos. É para isso que a teoria serve, né? Ela ilumina no sentido de que ela constrói relações de causalidade e, a partir dessas relações de causalidade, ela leva a uma compreensão melhor da realidade, qualquer que seja, de parte da realidade, e, a partir daí, ela nos habilita a agir sobre a realidade, intervir sobre a realidade. Não é isso? Sem uma má teoria pode ser um desastre. Mais uma vez, nós estamos vendo aí, né? Más teorias podem ser extremamente desastrosas. O exemplo da crise financeira vem à cabeça mais uma vez. Uma má teoria pode causar um estrago planetário, que de fato é o que está sendo feito. Uma boa teoria pode fazer efeitos contrários. E está causando estrago na Europa, está existindo na teoria. Perfeito, exatamente. Como se nada tivesse acontecido, né? Como se nada tivesse acontecido. E aí, claro, tem uma outra dimensão que eu não vou entrar agora de jeito nenhum, mas que mais lá para frente a gente pode e deve talvez inserir na conversa, que é como é que a dimensão política, quando entra na equação, ela cria muito frequentemente um conflito danado em relação a, não diria exatamente a teoria, mas seria o conflito entre a política no sentido politics e a política no sentido policy, né? Que em português a palavra serve para as duas coisas, em inglês, nesse sentido, é interessante a diferença que você tem o politics e o policy, né? Então, a politics e policy, em geral, não andam bem juntos, né? Você tem um conflito aí muito frequente entre esses dois elementos. É uma coisa que certamente vai aparecer. E, bom, essa coisa do Krugman aí, eu também acho que a gente deveria, sabe, todo mundo que, de alguma forma, se relaciona com a esfera pública ou está dentro da esfera pública, devia ter quase que um crachazinho com isso escrito, né? Ou seja, os políticos ou os policy makers que não acreditam que o governo possa ter um papel positivo na administração ou na governança, etc., na resolução de problemas, de crises, ou não falando de crises, mas falando de, quer dizer, um papel positivo em termos de desenvolvimento, em termos de desigualdade. Então, essa gente não deveria ser nomeada para nada, né? É uma incoerência você nomear para uma função pública alguém que não acredite que a instituição pública seja capaz de agir positivamente sobre o que quer que seja. Então, isso eu acho que é uma... Eu também gostaria de propor que isso fosse parte do curso. Então, vamos lá. O título, então, dentro do espírito de provocar e talvez se esborrachar, vamos ver, seria o seguinte: se você olhar para esse livro, exemplo, do qual nós temos, eu também só consegui até agora, o livro deve estar na minha casa lá, mas, enfim, lá nos Estados Unidos. Pegando esses dois elementos aqui, tentando juntar as iniciativas de catch-up, como elas lidaram com o regime de propriedade intelectual, a minha, digamos, sugestão para encarar a leitura desse texto é: a prática não intencional, não é que a percepção conceitual não estava presente, mas a prática de governança do conhecimento esteve presente na maior parte das iniciativas bem-sucedidas de catch-up. Tá? Então, isso mais uma vez é o que eu vou tentar
mostrar aí. E o livro é justamente esse, acabou de sair, acabou de ser publicado. É com certeza um livro que vai acabar parando na bibliografia de vocês aí, porque ele é uma, uma contribuição, acho, a esse debate. É uma contribuição relevante em vários sentidos. Tá? Bom, então, vamos lá. Vamos dar um passo atrás só para lembrar, né, da percepção clássica, né, o approach clássico do ketchup é o Gershenkron, né? Não é o único, claro, mas quase sempre se parte do Gershenkron. E a ideia central aí, a citação aí, é de que, curiosamente, né, as vantagens do atraso, não é isso? Isso é um pouco o que se associa quase que diretamente ao Gershenkron, é a noção de vantagens do atraso. Ou seja, quanto mais atrasado um país, mais facilidade, num certo sentido, ele tem, porque ele acaba tendo acesso a tecnologias mais avançadas, ele tem menos o que a gente chamaria hoje de path dependence, né? Porque em vez de ter que refazer uma estrutura toda que já está construída, ele já parte da tecnologia mais eficiente, ele tem um conjunto de, ele tem um aprendizado, todo um aprendizado que alguém inventou e desenvolveu e você vai lá e aprende, certo? Então, quer dizer, a segunda onda de industrializações teria sido mais fácil que a primeira, e aí é claro, né, quando se fala do Gershenkron, quase ninguém se lembra do Hirschman, né? O Hirschman tem um pouco a continuação desse debate, que seria os latecomers, né? Um artiguinho do Hirschman pouco conhecido, mas muito interessante, aonde ele aí já começa a dar uma certa problematizada, dizendo, peraí, mas se você está ligeiramente atrasado, é uma coisa, se você está muito atrasado em relação à fronteira, aí os problemas não só podem, mas tendem a aparecer. Quer dizer, você depende de códigos. Então, o Richman, ele introduz um elemento fundamental para economias menos desenvolvidas, emergentes e tal, que é assim, bom, qual é a distância que você está da fronteira? Se a distância não é muito grande, vale o Gershenkron. Se a distância é muito grande, a situação complica um pouco ou pode complicar muito. Né? Então, bom, uma notazinha para a gente pensar dentro desse approach, tanto do Gershenkron quanto do Hirschman, é de que os regimes de propriedade intelectual não aparecem, né? Isso aí não tem discussão nenhuma sobre isso, certo? Então, até por conta dessa lacuna, eu acho que, assim, de certa forma, acho que essa lacuna foi o que motivou o Nelson e os japoneses lá, o Odagiri, Goto e tal, a tentarem fazer essa coletânea, esse estudo internacional, dizendo, bom, vamos tentar incorporar o regime de propriedade intelectual e ver como é que ele afeta ou não afeta, etc., as iniciativas de ketchup. Tá? Bom, quais são, então, quem teve acesso à introdução, aí, à conclusão, dá para perceber quais são os elementos, não sei se novidade ou não, mas os elementos que aparecem no livro, como os achados, né? O conhecimento novo aí. Primeiro, comentário meu, parênteses, não tem nenhuma grande novidade do ponto de vista, assim, para vocês aqui, que estão acostumados a esse tipo de conversa, diálogo, aulas, etc., e perspectiva, eu acho que não chega a ser exatamente, não chegam a ser grandes originalidades o que esse livro traz do ponto de vista de resultados, né? Mas, enfim, a ideia de que a tecnologia nunca, nunca cai do céu, não é automática, óbvio, evidente, tem que ter todo um conjunto de elementos para que os países possam, de fato, fazerem o ketchup, desenvolverem a tecnologia, ainda que não tenham sido os inventores, mesmo para imitar, você precisa de máquinas sofisticadas e de estruturas institucionais sofisticadas para
fazer uma imitação bem-sucedida. Uhum, nós sabemos disso, o Brasil, inclusive, é um caso de sucesso nessa questão, tá certo? Assim como não só a Alemanha, Estados Unidos e tal, mas a maior parte da Ásia hoje em dia, claro. Bom, então você precisa de capacidade de absorção. Claro, capacidade de absorção implica, mais uma vez, em todo um conjunto de elementos de natureza institucional e, mais uma vez, de uma ação adequada e estratégica do Estado. Né? E, ainda, quer dizer, os países, né, estudados aí usaram uma multiplicidade de elementos, políticas, canais para chegarem e digamos assim, em rotas relativamente diferentes, quer dizer, os caminhos para o catch-up não são exatamente os mesmos, mas eles utilizam em proporções diferentes elementos de várias áreas, indo desde políticas educacionais até subsídios em regimes, em indústrias ou setores de alta tecnologia, passando por elementos de política tributária e por aí afora, política financeira no sentido de administração de taxas de juros. Então, você tem uma cesta aí bastante variada de instrumentos de catch-up. Tá? Bom, isso também a gente sabe. Assim, colocando de uma maneira mais... Eu estou indo no livro, por enquanto, né? De uma maneira mais disciplinada aí, dizer, o que ele diz? Ele, olha, o movimento de pessoas, né? A mobilidade do trabalho, num certo sentido, e, claro, quanto mais intelectual. Hoje é engraçado, né? Hoje se diria a mobilidade do capital intelectual, né? Quer dizer, até em termos de terminologia, a batalha aí andou sendo muito chacoalhada, né? Porque virou capital intelectual. Quer dizer, mobilidade do trabalho intelectual é um elemento importante. E vocês reparem que hoje isso é muito mais complicado, né? As leis de imigração são cada vez mais complicadas, só como um parênteses também. E, claro, vocês percebem que, por exemplo, no caso dos Estados Unidos, o visto que eu tenho para trabalhar lá é um visto especial, chamado H1B, que eles dão nas seguintes condições. Se a empresa, ou sei lá, a agência que quer te contratar, prova, entre aspas, demonstra que não tem ninguém nos Estados Unidos que possa fazer a mesma tarefa que você está fazendo lá. Se alguém consegue dizer, olha, não, tem gente aqui que pode fazer exatamente a mesma coisa que esse cara está fazendo, se cria um problema. Então, o pessoal de software da Índia tem ido para lá, por quê? Porque está faltando programador de software. Então, é uma exceção, ou seja, esse free flow of people é uma coisa que, ó, algum tempo, não tanto tempo assim, mas isso é uma questão que foi sendo segurada. Bom, óbvio, open sources, tá, então isso tudo para nos jogar para a última fase da conversa, que é, bom, o regime de TRIPS começa a abalar várias dessas coisas aí. E, portanto, em relação a catch-up, a gente vai ver que a coisa começa a complicar. Porque open source, quer dizer, exibições, conferências, papers, books, não sei o quê, patent documents, quanto mais você aperta aí, claro que mais complicado fica você ter acesso a esse tipo de conhecimento. Né? Importar e aprender via imitação. Então, evidentemente, learning by using, claro, isso é óbvio, todos eles utilizaram, e mais uma vez, para fazer isso, você não faz automaticamente, você tem que ter todo um conjunto de elementos institucionais aí. Bom, claro, licenciamento de tecnologias já patenteadas, tá certo? E, eventualmente, joint ventures também são fontes, quer dizer, fontes clássicas de ingresso
em setores aonde, onde até então empresas não tinham acesso. Né? Então, tanto o licenciamento quanto a joint venture também são instrumentos presentes em todos. E, bom, uma última coisa é que os países emergentes também se beneficiaram quase que em todos os casos de spillovers, né? Quer dizer, em função da presença de multinacionais. Claro, quando você tem multinacionais dentro das suas fronteiras, das fronteiras nacionais, você pode fazer, se não houver a tal da capacidade de absorção, o multinacional pode estar lá simplesmente como um vampiro dragando lá, seja os recursos naturais, seja porque, se você tiver a maquinaria institucional, a multinacional, a presença de empresas multinacionais pode ser parte da solução e não apenas parte do problema. Estou falando isso porque em alguns círculos, em alguns momentos, hoje acho que essa história já está meio mofada, mas se dizia assim, aquilo ali, aquele país, é simplesmente uma plataforma de exportação de multinacionais. Coreia, eu ouvi muito dizerem isso há 20 anos atrás, 15 anos atrás. A Coreia é só uma plataforma de exportação. A China, aliás, desculpa, mas a China, há não tão pouco tempo atrás, aquilo lá só produz brinquedo que quebra, não sei o que e tal. Depende, né? Depende de como você se relaciona com as multinacionais, depende de quais são, o que está dentro dos contratos de transferência de tecnologia, blá, blá, blá. Diga, você ia fazer um comentário? Não? Ah, pensei que você tivesse... Então, é bom, aí por enquanto nós todos estamos de plena acordo, mas aqui entre nós também não tem nenhuma grande novidade aí, né? Não tem nada que diz, poxa, isso daí eu não sabia. Não, isso aí, bom, tá. Agora vamos fazer um breakzinho só para nos lembrar, isso aí vocês têm cursos e cursos, né? Então não vou me alongar nisso de jeito nenhum, mas é porque isso vai me servir depois no desenvolvimento da conversa aí. A gente olha assim, o que é o sistema internacional de patentes? Porque se vocês olharem aqui no texto, tem lá, eles dizem, olha, qual o ano, né? O ano onde cada país adotou o seu sistema de patentes e tal, então tem um monte de data lá. Mas em termos internacionais, você olhar para se quiser usar a expressão um sistema internacional de patentes, o primeiro, né, a chamada Convenção de Paris, repara o ano aí, 1883, e só 11 países assinaram. Nenhum dos países estudados nesse livro aqui assinou esse, tiveram de primeiro. Logo em seguida. Mas então o Brasil foi um early comer para esse troço, tá certo? Mas o que eu quero dizer é o seguinte, em 1883 e em 1886, ou seja, quase na virada para o século XX, o que se chamaria de um sistema internacional de patentes era extremamente um clube com pouquíssimos sócios, certo? A outra, daí a gente pula para 1967, que é quando a WIPO é criada, né? A World Intellectual Property Organization. Ah, então, nós já vamos para quase que a segunda metade do século XX. Né? E depois, em 1995, o famoso TRIPS dentro da Organização Mundial de Comércio. Tá? Bom, por que essas datas estão aí? Os membros aí têm essa coisa que a gente sabe, quer dizer, tem as negociações para aplicar a TRIPS, chegaram algumas delas até a 2006. Alguns países fizeram uso muito inteligente dessa história aí, né? A Índia foi um deles e tal. Agora, a minha nota para discussão, eu acho assim, por que essas datas aí, é essa aqui. Diz, olha, todos os casos de catch-up foram feitos, os originais, né? Então, a Alemanha, Estados Unidos, a Bélgica, a Holanda, até mesmo a Escandinávia, quase praticamente toda a Europa continental, o catch-up original foi feito antes da primeira Organização Internacional de Patentes, antes da Convenção de Paris. Tá? Então, isso eu acho que é um dado relevante para ter em mente quando a gente está
querendo fazer o casamento do ketchup e direito de propriedade intelectual, o regime de propriedade intelectual. E número dois, os late-late comers bem-sucedidos, incluindo o Brasil, no certo sentido, o próprio México, a segunda rodada de asiáticos todos, né, os milagres do pós-Segunda Guerra Mundial e a ascensão da Coreia, a ascensão, realmente aí quando o Japão não só se industrializa, porque já era industrializado, mas ele passa a disputar a liderança com os Estados Unidos, certo? Então, Japão, Coreia, Taiwan, Singapura e até os primeiros esforços da segunda onda ou até terceira onda de asiáticos, Malásia, Tailândia e tal, foram feitos antes do TRIPS. Tá? Então, quer dizer, o mundo pré e pós-TRIPS, a minha, uma das teses que eu... Ou hipóteses, teses não, né? Uma das hipóteses que eu gostaria de sugerir logo de início aí é que há uma diferença enorme e não adequadamente entendida ainda, porque o TRIPS é muito recente, não é isso? Tem 10 anos, mas há uma diferença enorme entre o que é o mundo pré-TRIPS e o mundo pós-TRIPS. Né? Então, assim, essa é o que eu quero dizer, que o TRIPS é um pouco o final da conversa de hoje, a sugestão de que o TRIPS é um divisor de águas. E é um divisor de águas que ainda não está adequadamente entendido, mas deve se levar muito a sério. Porque eu não sei se Luana vai se lembrar disso, que no livro, a gente vai chegar lá, o livro me parece que peca um pouco em não prestar a devida atenção à importância do TRIPS. É como se dissesse assim, em função do que nós vimos aqui, os regimes de propriedade intelectual não foram tão relevantes assim como impedimento aos esforços de catch-up. Ok, mas aí tem um problema que é, logo, talvez nós não precisemos ter tanto, você viu o Nelson falar isso, nós vimos o Nelson falar isso, assim, conversando na mesa, né? Então, talvez a gente não precise ter tanto medo do TRIPS assim, eu diria, eu não assino embaixo dessa declaração. Porque isso, até para dizer o mínimo, é prematuro. Você está falando uma coisa que a gente não conhece direito ainda. Nós vamos fazer uma conferência em Nova York, agora a Ana está convidada, vai falar e tal, que é justamente chamada TRIPS at 10. Quer dizer, bom, o que é o TRIPS depois de 10 anos? Aí vamos começar a ver o que houve desde o TRIPS. Porque não está estudado isso. Se perguntar o que o TRIPS de fato mudou, em que mudou, quais foram as implicações do TRIPS para várias coisas, né? Para transferência, mobilidade de conhecimento, para industrialização, para catching up, para o que quer que seja, resposta honesta é, não sabemos ainda. Temos que estudar a história. Então, é pouco recomendável ficar fazendo declarações, tanto de não temos medo ou então destruiu tudo, porque, na verdade, há muito pouco conhecimento sobre essa história, por hora. Sei, dá para dizer que o TRIPS inaugura um regime novo. De quê? De governança do conhecimento. Agora, e um regime muito mais excludente. Isso também dá para falar. Por quê? Porque está na lei, está nos acordos. Então, você viu os acordos, isso está dito lá. Agora, como é que é o enforcement? Como é que é? Quais são as exceções? Como é que se pode lidar com isso? Então, bom, isso é uma grande agenda para qualquer país em desenvolvimento e até mesmo para os desenvolvidos. Tá? Mas é um pouco cedo para concluir a esse respeito. Mas não é cedo para começar a pensar, pelo contrário. É, já está mais do que na hora de começar a se pensar sobre isso, sobre essa questão. É, olha só, um parênteses, por favor, interrompam, tá? Quer dizer, se vocês quiserem não só perguntar, mas opinar, discordar, dizer alguma coisa e tal, sintam-se à vontade. Isso, não quero que isso fique sendo uma palestra. Diga. Ah, sim, sim, claro, claro. Mas eu digo, mas se vocês ou não só pergunta, mas opiniões e enfim, comentários e tal,
Diga lá. Até porque eu quero também aprender com vocês, como é, via de mão dupla aqui, quero aprender também. A gente vai chegar lá. Deixa eu começar com... É o contrário. Eu estou dizendo que propriedade intelectual é um elemento importante de governança do conhecimento. Mas o terceiro bloco aqui é justamente mostrar que governança do conhecimento é um tipo de approach que justamente vai além e deve ir além de regime de propriedade intelectual e deve ir, eu vou dar uma resposta rápida agora e depois eu vou desenvolver melhor. Mas, por exemplo, tudo que se refere a políticas de concorrência deveria estar dentro está dentro do conceito de governança do conhecimento. Tudo que se refere a financiamento público de pesquisa e desenvolvimento são elementos de governança do conhecimento. Políticas de inovação são elementos de governança do conhecimento. Então, o sistema de propriedade intelectual é um dos, e não o mais importante, elemento dentro desse conceito maior. Tá certo? Mas é um conceito que eu estou ainda trabalhando com ele. Tá? Mas eu acho que já dá para apresentar ele mais ou menos de uma maneira razoável, a gente vai chegar lá. Bom, então, olha só o que que... Eu ia fazer só uma observação, porque exatamente sobre o que você acabou de falar. Livres é um mar, mas quando você diz que ele inaugura um conjunto de consequências, né, as consequências, mas ele, por sua vez, tem causas que também deveriam ser enfatizadas, no sentido de que ele não chega por qualquer... Enfim, ele é uma... O Livres, ele tem... Ele tem past dependence também. Tem uma razão de ser, ou uma, não, várias, múltiplas razões de ser. Então, não é só daqui para frente, mas por que se parte da Convenção de Paris para 67, toda evolução pós 67, e se chega a Trips. Então, essa evolução também tem interesse para a questão da governança do conhecimento. Ah, sim, com certeza. Uma observação também, eu acho o seguinte, que não é que talvez antes do TRIPS, ainda que a gente alegue uma ausência de institucionalidade, não vejo propriamente regras do jogo nesse processo, nessa primeira parte, mas há regras do jogo, mas há através de elementos difusos, não concentrados. O TRIPS veio com esse papel, mas ele não conseguiu talvez sintetizar todos esses processos, distintos processos de retirada. Então, por exemplo, que a literatura sempre aponta, pelo menos que eu tenho lido, a dificuldade de sintetização quando você tem essas informações que são globais. Então, apenas a déficit nesse sentido. Mas eu não entendi a sua pergunta. Não, é uma colocação aí para ver se ele concorda. Você concorda com isso? Eu entendi muito bem. O que a minha percepção aí é que você tinha, durante o tempo, você tinha regras, sim, você tinha um sistema internacional de propriedade intelectual. Agora, era um sistema muito, digamos, muito menos amarrado, tá certo? E, nesse sentido, ele dava muito mais, ele continha muito mais brechas. Tá? Então, para colocar em uma frase que eu acho que todo mundo entende, né? Quer dizer, o pré-TRIPS era um regime de soft IP. E o que o TRIPS, inaugura é um regime de strong IP. Né? Quer dizer, aí, realmente, quer dizer, a ideia de restringir e de fazer o enforcement, essas coisas vêm com muita força no pós-TRIPS, tá? No papel, e aí que está, você passa a demandar ações muito mais estratégicas por parte de países e, eventualmente, por parte de corporações, de empresas e tal,
para conviver e driblar o TRIPS. Tá? Então, essa é um pouco a maneira como eu vejo essa história. Tá? Bom, esse troço aqui. O Java tem que sair daqui. É, então, esses, sim, alguns dos, eu não peguei todos os países, tá? Mas só para tentar mostrar o que, que o próprio livro diz, tá? O que, que eles dizem? Diz, olha, os países nórdicos. Está de brincadeira, né? Vamos lá. Se eu mudar, eu acho que... Os países nórdicos, né? Então tá. Muitos métodos foram utilizados para adquirir e desenvolver propriedade intelectual, incluindo sociedades, experiência, o negócio do free flow, né? Quer dizer, gente que vinha aos países, etc. Agora, o mais importante para mim é essa, digamos, conclusão do autor aí, né? Que é, olha, como você tem, várias dimensões e vários instrumentos foram utilizados, essa história do catch-up, quer dizer, o catch-up, o technological learning, etc., etc., tudo isso deveria, então, nos levar a colocar a discussão de regimes de propriedade intelectual dentro de um contexto mais amplo de criação do conhecimento. Eu digo, opa, está dizendo, está indo exatamente na direção em que, assim, onde o meu faro está chamando. Diz, olha, então, a presença de elementos de governança do conhecimento está lá, só que não está percebido como tal. Então, a ideia é assim, olha, o regime de propriedade intelectual é um elemento dentro de um conjunto maior. Que conjunto maior é esse? Ih, está um pouco confuso. É, assim, não sabemos mapear isso direito. Por quê? Minha sugestão é, bom, porque não tem uma moldura conceitual consistente para mapear isso. Tá? Então, passando. Deu coisa? Você viu? Hã? Não, deixa eu ver se vai por aqui. Foi. Pronto. Bom, Japão. Tá? O Japão. Tá lá. Os esforços começam com o Meiji, 1868 e tal. Olha o segundo ponto aí. As leis de propriedade intelectual foram, né, 1884, 88, então começa aí. Atenção, as leis foram modificadas várias vezes para acomodar mudança, eu diria, a evolução da própria estrutura industrial e as necessidades dessa estrutura industrial. Está todo mundo com frio, né? Eu também acho que não tem, está meio sem sentido coisa no inverno, né? Isso. Então, esse ponto eu acho fundamental, porque, mais uma vez, comparando com o que nós temos hoje, então, pensa se o país hoje em dia pode mudar várias vezes as suas leis de propriedade intelectual. Não pode, porque está tudo lá articulado com o TRIPS. Se você assinou o acordo do TRIPS, você fica muito menos, o grau de piedade é muito menor aí para fazer esse tipo de coisa. Porque o normal seria bom, tudo bem, o regime de propriedade intelectual vai se adaptando a evolução da estrutura industrial, da estrutura tecnológica, das necessidades, etc. Tá, perfeito. E, mais uma vez, o mesmo bordão, né? Olha, tecnologias foram importadas através de licenciamento, joint ventures, a parceria com firmas estrangeiras e engenharia reversa. Então, são elementos de como o Japão adquiriu conhecimento para se atualizar e, eventualmente, ultrapassar vários dos países e ser líder, né, em várias indústrias, bom, vários canais. E, nesse sentido, a conclusão dos autores aí é que, bom, não podemos dizer nem que o regime de propriedade intelectual ajudou muito, nem que ele atrapalhou muito. Ele estava lá e, digo eu, ele serviu ao catch-up, e
E não foi ao contrário, né? Ele não foi uma barreira ao Ketchup, pelo contrário, ele foi um elemento a serviço de um conjunto maior de estratégias. Mas porque o Estado teve o tempo todo presente, adaptando aquilo que era disfuncional. Exatamente. E as empresas também entraram, as empresas entraram sistematicamente em acordos com empresas japonesas, com empresas estrangeiras, multinacionais, com objetivos muito claros em relação ao que elas queriam. O que elas queriam? Bom, amadurecer tecnologicamente, aprender, transferir tecnologia, etc. Ou seja, havia uma estratégia, tanto por parte do Estado quanto por parte das corporações, e claro, não eram duas estratégias, era uma mesma estratégia pactuada dentro daquilo que, mais uma vez, eu uso o termo do Peter, né, do Peter Evans, o embedded autonomy, né, autonomia pactuada, certo? Uma autonomia do Estado, mas que não é autonomia completa, ela é pactuada, ela é negociada com o setor privado. Então, havia essa estratégia e o regime de propriedade intelectual serviu a essa estratégia. Então, isso acho que é importante pontuar aí. Coreia do Sul. Bom, aí olha só, o centro de patente começou em 1908, mas a legislação atual foi estabelecida, quer dizer, o mais próximo, digamos, da modernidade em termos da versão mais moderna de regime de propriedade intelectual na Coreia é de 1961. Bom, alguém saberia me dizer o que aconteceu também em 1961 na Coreia? No mesmo ano? Hã? Foi o golpe militar, foi o regime do Park, do general Park. Se estabelece e entra nas coisas, nacionaliza o sistema bancário, etc, etc. Ou seja, quando o regime propriedade intelectual de 1961 está ainda mais a fortiori em relação ao Japão, está a serviço, está colocado a serviço de uma estratégia de modernização tecnológica, industrial, institucional, etc. Segundo ponto importante, vai nos servir para a mudança conceitual da próxima sessão. Olha, esse regime, ele começa enfatizando a difusão de tecnologia, não tanto a criação, é a absorção, eu quero absorver quanto eu puder, não estou aqui para inventar nada no momento e eu quero difundir. Por quê? Porque a questão da difusão tecnológica é fundamental, muito mais, então, a ideia não é proteger a inovação, mas estimular a difusão. Então, essa é uma outra questão que vai aparecer, certo? E depois, na medida em que as empresas começam a amadurecer e assumir o controle das tecnologias, aí passa a interessar a elas proteger mais as tecnologias, proteger as tecnologias desenvolvidas por elas de livre acesso por parte de outros. Isso é um outro momento que é dos anos 90. Aí sim, quer dizer, para um país como esse, na hora que o TRIPS aparece, bom, eu já estou do lado certo, tá certo? Então... Mas é engraçado, porque acho que há muita semelhança entre Brasil e Coreia nesse sentido, porque total. Essa ênfase em transferência de tecnologia, né, tem um estudo importante sobre a história da propriedade intelectual, essa transferência de tecnologia é o foco do INPI, da nossa INPI, ao longo dos anos 60 e 70. Não, só estou enfatizando a comparação com a Coreia. Uhum. Porque a Coreia e o Brasil passam por momentos muito parecidos. Muito parecidos. 61, 64. Os planos todos, o exatamente. Plano de indústria pesada e o segundo PND. Depois a aceleração do muito segundo parecido, PND, né? O ketchup do segundo PND. É muito parecido. Sim. E aí também a propriedade intelectual tem um papel semelhante, especialmente essa questão da transferência de tecnologia, que é a preocupação central do INPI nessas duas décadas. A questão da transferência. E pode ser que em 90... A tecnologia para ser protegida. Exatamente, não tinha, exatamente. Então é interessante. Como é que era? Qual foi o seu comentário? Não, é que não tinha... Não tinha tecnologia para ser protegida. Não era proteção, era controle dos contratos de tecnologia, de transferência de tecnologia. Pois é. Instrumento dentro de uma estratégia. E no caso da Coreia, bom, acho que a gente tem que conceber
mais melhor articulada, até porque eles tinham as grandes empresas coreanas, lá os dados Chebols, foram moldados em cima dos quereços japoneses. Né? Então, quer dizer, a negociação com as empresas estrangeiras era muito mais poderosa, por exemplo, do que aqui no caso do Brasil, onde o que chama de capital nacional era muito mais fracionado e tal, sentido, enfim. E também eu acho que o apoio que a Coreia, depois, né, a Coreia e o Japão foram rivais e tem um problema ainda de rivalidade, um dormente, latente entre Coreia e Japão. Bravo, aliás, a Ásia nesse sentido é cheia de conflitos, né, China e Taiwan, China e Japão e tal. Mas, no final das contas, quer dizer, quando houve a primeira crise de endividamento brava da Coreia, porque a Coreia foi um país endividado quase tanto quanto o Brasil nos anos 80. Né? Só que o Brasil acabou submergindo dentro de um regime literalmente, de uma situação literalmente minskiana de fragilidade financeira crescente ao longo dos anos 80, onde, por conta da fragilidade financeira, o resto, quer dizer, o processo de industrialização acabou naufragando por aí. E, no caso da Coreia, eu não vi aí nunca um estudo específico sobre isso, mas tudo indica que houve um processo de negociação muito mais, digamos, harmônico envolvendo o Japão, em termos de ajudar a Coreia a se reestruturar financeiramente, do que, por exemplo, a negociação brasileira com os bancos americanos, com o FMI, com o governo americano, etc. Ou seja, a Coreia se reestruturou financeiramente mais rápido, não só porque, digamos, alguém poderia dizer, bom, porque foi muito mais competente na administração macroeconômica, talvez, mas também porque estava inserida em uma zona onde o tipo de, digamos, onde o elemento de solidariedade estratégica, não solidariedade porque eu acho você um país interessante, mas solidariedade estratégica era também muito mais marcante. Bom, então, a linha amarelinha de novo, quer dizer, olha, investiram pesadamente em pesquisa e desenvolvimento para acumular suas para adquirir a capacitação tecnológica, claro, né? E, bom, a partir do momento em que se transformaram, digamos, de aprendizes em mestres das tecnologias, aí o regime de propriedade intelectual passou a ser mais uma arma para conquistar, eu diria, menos conquistar, mas manter, proteger vantagens competitivas adquiridas. Né? Então, Taiwan, olha só, olha o que está em amarelo ali de novo. Digamos, o país Taiwan, né, operou dentro de uma moldura mais geral de instituições aonde você tinha agências do governo, instituições de pesquisa, como é que chama? Articulação entre empresas e toda uma infraestrutura institucional que incluía o regime de propriedade intelectual. Todo o esforço do Ketchup foi muito além, né? E aonde o Estado com uma ação estratégica. Quando a indústria, essa é uma interessante essa, digamos, constatação via o estudo, né? Quer dizer, quando a indústria está ou mais longe da fronteira ela está, melhor é um regime fraco de propriedade intelectual. Claro, porque você permite muito melhor, a absorção se faz de maneira, ou seja, não tem uma grande novidade aí. O que é útil é que isso foi documentado. Você tinha essas hipóteses, mas o que esse livro traz é o seguinte: foram feitos estudos de casos sobre países para ver exatamente como é que, como foi feita a interação entre o regime de propriedade intelectual local e o esforço de Ketchup. E aí o que eu quero indicar a vocês que aparece constantemente é esse conjunto de elementos dentro dos quais o regime de propriedade intelectual é um e, frequentemente, não o mais importante. Certo?
Então a gente pode dizer que no caso de Taiwan, o regime de PI já era muito mais presente comparativamente ao caso da Coreia do Sul, que apostou mais na proteção de patentes depois da difusão. A gente pode fazer essa comparação. Taiwan. Que apostou mais em quê? Taiwan já possuía um regime institucional que protegia mais o regime de IPI do que a Coreia do Sul. No não, momento fraco de IPI era um regime que justamente permitia que o processo de aprendizado e de cópia tecnológica, hoje seria chamado pirataria tecnológica, fosse feito sem maiores problemas. Então, eu acho que tem mais semelhanças entre Japão, Coreia, Taiwan, do que diferenças. Até porque o Japão era um pouco modelo dos outros, né? O Japão serviu de modelo. Tá? Então, os demais foram se fazendo, de certa maneira, em função do Japão. Para mim, assim, a forma que eu digo antes, a Coreia do Sul investiu mais em difusão e depois que ela conseguiu proteger mais. Então, mas Taiwan também, não em difusão. Mas não em difusão. Já tinha um corpo institucional mais avançado. É que na estratégia de catching up, eu acho que eu não entendi mais ou menos, na estratégia de catching up, no momento inicial de Taiwan, já se incluía o regime. Já se incluía. É como na Coreia se incluir em 61, você tem lá o regime, está lá. Agora, a maneira como ele é utilizado é que é a grande questão, entendeu? Não é a presença dele, a presença é a estão lá. Agora, como é que ela é utilizada? Ela é utilizada em grande medida, o regime é utilizado em grande medida para permitir a cópia, para permitir o aprendizado tecnológico. Tá? Nos dois casos, nos três casos. Não, a proteção vai aparecer lá na frente, lá nos anos 90, virada dos 80 para os 90, quando eles já atravessaram o Rubicão. Tá? Então, essa que eu acho que estou querendo insistir no ponto para vocês entenderem isso. Né? E o que é interessante aí também é dizer que, olha, a partir do momento que você tem. Algumas dessas empresas se globalizam, né? Aí você também entra em um outro regime estratégico por parte das empresas. E aí, Ana, eu acho que uma das coisas que me parece ter motivado o TRIPS, causas do TRIPS, é exatamente essa internacionalização de uma série de empresas e como é que fica patente. Aí fica quase um trocadilho, fica patente. Como é que fica claro, a partir daí, que essa questão do aprendizado tecnológico pode ser um bumerangue para países e empresas mais desenvolvidas. Ou seja, quando você quer entrar no país e o país é pouco desenvolvido, então tá, vamos fazer acordo, vamos. Daqui a pouco você olha para o Japão, olha para a Coreia, para dando para o caramba. Os caras são, eles não só estão aprendendo, mas eles estão fazendo muito melhor que a gente. E aí, como é que a gente faz agora? Então, e aí sim, quando essas empresas internacionalizam, aí é uma outra questão pouco estudada. Como é que a estratégia muda para lidar com questões relativas à propriedade intelectual? E aí você está relacionando, está numa economia globalizada, aí o que vale são os regimes de patente. Bom, fundamentalmente o regime de patente dentro dos Estados Unidos, como é que eu faço para entrar nessa história? Como é que eu entro no mercado americano agora para competir de igual para igual? Aí outras questões, diferentes de questões relativas a catch-up, exclusivamente catch-up, outras questões entram na pauta. E como é que o Estado, então, junto com as empresas, se posiciona em relação a isso? Questão para pesquisa, uma research question, uma questão para pesquisa. Israel, interessante também, por quê? Porque eles dizem, bom, a especificidade de Israel aí é um pouco assim, especificidade de Israel no período moderno, um pouco
a história de um país de imigrantes. Então, não é nem tão específico assim, porque qual é a grande comparação com os Estados Unidos? Estados Unidos no século, no comecinho do século XIX e daí em diante, é um país de imigrantes, né? Todo mundo vai para lá. Então, isso do ponto de vista de levar conhecimento, e claro, quão menos complexas as tecnologias, mais fácil é a transferência de conhecimento, assim. Então, Israel também, né, se beneficiou muito do fato de ter tido um fluxo enorme de estrangeiros vindo. E, atenção mais uma vez, com o suporte público para inovação e o suporte público inserido dentro do complexo industrial militar. Isso é muito importante, isso vai ficar muito importante quando a gente começar a olhar o caso americano, uma coisa que vamos fazer amanhã, certo? Quer dizer, complexo industrial militar suportando inovações, não só militares, mas também inovações que tivessem qualquer tipo de aplicação comercial. E essa empresa, falando de genéricos, né, essa empresa Teva, né, que hoje em dia é a maior produtora de genéricos do mundo, né, se beneficiou de uma modificação nas leis de patentes em 67, que permitia que as firmas locais copiassem drogas patenteadas e, enfim, um pouco a ideia do genérico. A lei de patente permitiu o que seria hoje chamado de uma licença, se fosse licença compulsória, se chama regime de licença compulsória, certo? Em seguida, essa exceção foi derrubada depois da crise, mas a essa altura do campeonato, a capacitação tecnológica já estava lá. E a partir daí, então, eles já estão fazendo inventar droga nova, já estão na fronteira. É a lógica do gênero mexicano, né? Está chegando em cima, agora eu fico. Exatamente. Brasil, né? Vamos lá, Brasil. Olha, primeira coisa, o regime de patente foi revisado várias vezes, né? Por exemplo, as farmacêuticas não eram patenteadas em 69, uma coisa parecida com Israel, né? Então, abriu uma exceção para os fármacos, certo? Eles foram tornados patenteáveis em 96, e o que é interessante aí é dizer, muito antes do que poderia ser feito. Né? O Brasil não utilizou o prazo de extensão, aí, de adaptação que teria sido até 2006, em grande medida em função da pressão americana. Aí a gente teria que ver qual a conjuntura política, o regime político de 96 aqui, era quando o Brasil estava, acho que assim, no meio da sua guinada, assim, o seu enviesamento em relação à ideologia neoliberal, etc, etc, etc. Então, nesse momento, aparecia que essa era uma boa ideia, etc, etc. Mas Brasil, os autores, né, o sistema de patentes não teve tanta importância para o desenvolvimento industrial do Brasil. E os estudos de caso, que eles vão lá na Petrobras, na Embraer, nos estudos farmacêuticos, olha, fundamentalmente por conta de um conjunto de políticas governamentais promover essas indústrias. Certo? Então, na verdade, a ideia de quê? Qual é a ideia de fundo aí que, na realidade, eu estou um pouco desafiando? A ideia de que, olha, você precisa de papéis para proteger a inovação, porque se você não proteger a inovação, você não estimula o inovador. Se você não estimular o inovador, você, na verdade, está dando um tiro no próprio pé. Bom, aparentemente não, porque os estudos de caso não mostram, em nenhum deles você vê uma presença forte do regime de processo mental como uma parte central da equação de ketchup. Deu para pegar o
que eu estou tentando trabalhar o raciocínio que está por trás desse exame dos diversos casos, né? Porque a teoria convencional vai nos dizer e nos diz isso, não, porque isso é uma loucura. Se você não proteger a inovação, você não proteger o inovador, você não incentiva a inovação. Se você não incentivar a inovação, claro, como nós hoje todos somos todos superterianos nesse sentido, de dizer, bom, se você não tem inovação, você está complicado do ponto de vista do desenvolvimento, temos que promover a inovação. Temos que promover a inovação, sinônimo de temos que proteger a inovação. O que o livro está dizendo é, não necessariamente. Você tem um conjunto bastante amplo, bastante sofisticado e que muda, então que evolui no tempo, de elementos, de políticas, de desenhos institucionais que servem a esse propósito de promover a inovação sem necessariamente protegê-la no sentido mais rigoroso ou radical da palavra. Então, acho que a utilidade, para mim, a grande utilidade desse livro é mostrar isso. Ele, num certo sentido, ele vai de encontro, né? Não vai ao encontro, ele bate de frente com essa tese de que, olha, se você não tiver proteção da inovação, você desestimula o inovador. Não, pelo contrário, e esses países que nós tiveram foram um regime fraco de proteção, e a partir desse regime fraco de proteção, foi isso que lhes permitiu subir a escada, aquela metáfora que subir a escada. E o que eles dizem? Bom, então, na verdade, aonde os esforços governamentais foram mais, digamos, coerentes, articulados, etc., foi aonde você teve os grandes casos de sucesso. E, no caso dos farmacêuticos, aonde o regime mais fraco de propriedade intelectual de patente deveria, teoricamente, ter dado mais força à indústria, não, isso não aconteceu. Nesse período, não foi um período algo dela. Acho que mais uma vez, reforçando. E considerar o caso da agricultura também, né? Um branco se forma e vira, está na fronteira do conhecimento na agricultura, sem um regime forte de PI para a agricultura. Porque, na realidade, a lei dos cultivares é muito posterior. Quando chega a lei dos cultivares, é como você diz, o Brasil está do outro lado da cerca. Aí a lei dos cultivares é benéfica. A entrada na UPOV. Varia de setor. Essa é uma das outras. É uma segunda tese do livro, que varia de setor para setor. Ah, sim, é. Seria interessante a gente analisar, por exemplo, o caso do setor de informática no Brasil, que foi protegido pela CEI, era um absurdo você encontrar qualquer companhia que serve. Apesar de não ter uma lei de propriedade intelectual forte, existiam outros aparatos institucionais que não permitiram esse setor se desenvolver. Aí ele ficou do lado errado, por mesmo. A gente analisar assim, mas alguns setores conseguiram fazer isso. Outros mecanismos, não é? Ou seja, porque depende também da necessidade de insumos. Quando se bloqueava a importação de qualquer elemento interessante para o setor de bens de informática e tentava se desenvolver aqui no Brasil, a gente ia perdendo, ia descendo a escada, ao invés de subir usando essa metáfora. Independente da lei de propriedade intelectual. Estou mostrando aqui algumas coisas que eu acho que vale a pena a gente inserir na conversa, assim, para pensar depois, né, que são conceitos que pairam nesses estudos e que, mais uma vez, se você começa a apertar muito, acho que você vê que o grau de precisão aí não é muito grande. Por exemplo, essa ideia de proteger o mercado. Proteger o mercado, sim, é o que?
batata rica, ao proteger o mercado, você estimula a inovação ou não? Isso aí depende, do que você tem, depende do que está acertando esse mercado. Proteger a inovação, isso que eu acabei de dizer, de lançar como polêmica. A questão aí, então, do ponto de vista da política pública, é proteger a inovação ou é promover a inovação? Isso é história. Muda a palavra, mas está em outro. Muda de mundo. Então, proteger a inovação é uma coisa, promover a inovação é outra. Então, claro, o raciocínio seguinte seria bom. Então, claro, você promove protegendo. Então, você não está me dizendo duas coisas diferentes, você está dizendo só, você está só se tornando confuso, porque você promove protegendo. Mas aí, o que a gente está vendo aqui, você, não necessariamente. Não. Você tem uma coisa chamada promover a inovação. Aí eu vou lançar uma terceira questão. Será que ao proteger a inovação, dependendo de como você o faz, você não está problematizando a sua promoção? Então você tem uma outra questão aí, digamos, de pesquisa, né? E a última aí, que também quase que a gente terminologia, assim, vamos começar a distinguir a ideia de, mesmo usando proteger, como distinguir proteger a inovação de proteger o inovador, que também são duas coisas que deveriam ser vistas de forma diferenciada, proteger a inovação não necessariamente, ou melhor, vamos fazer a frase ao contrário, porque ela tem mais impacto. Proteger o inovador não necessariamente significa proteger de forma positiva a inovação. Ao proteger o inovador, você pode estar problematizando a promoção da inovação. São algumas questões aí, são questões conceituais que aparecem a partir de você ficar olhando para o que os pais fizeram. Não, eu acho que tem também uma questão aí que tem que ser levada em consideração, que é que tipo de inovação que já falou. Porque às vezes a gente fala de inovação técnica especificamente, e ela tem inovação de mudança organizacional. Eu queria contar rapidamente só um exemplo aí do que você falou. Eu venci minha carreira trabalhando como engenheiro de projeto em subestações de alta tensão. E meu contato era todo com o GE Westinghouse, né? Que era os nossos grandes fornecedores. E num determinado momento eu consegui um emprego na Mitsubishi, eu trabalhava na Mitsubishi, que lidava diretamente com instalações industriais. E a minha surpresa foi que quando eu comecei a olhar o material da Mitsubishi, eu comecei a perceber que eles espalhavam os relés da Westinghouse. Na minha cabeça, né? Aí fui conversar, eu falei, não, nós temos um contrato de licença com a Westinghouse desde 1921. Só que nós produzimos relés muito mais rápido que eles produzem, então eles só conseguem vender para o mercado de energia. Nós vendemos para todo o mercado industrial da Ásia e nos países onde eles não atuam. Então, quer dizer, tem aí por trás disso o seguinte, a Westinghouse desenvolveu a técnica, a inovação técnica. Mas o japonês do Mitsubishi desenvolveu uma mudança, uma forma de organização que ele conseguia tirar partido. A inovação ele deixou o ônus para o americano, e ele tirou partido de vender o real americano. Acho que esse detalhe aí é importante para a gente ver essa mudança. Foi? Não, o exemplo é muito bom. O Vinícius me dá a oportunidade de fazer uma observação aqui. É o seguinte, quase todas as... Quando se fala de inovação nesse livro aqui, no Intellectual Property Rights, que está lendo o Ketchup, mas, assim, está subentendido aí que está se falando de tecnologia hard. Tá? Então, ou seja, tecnologia mesmo, hardware, e não só isso. Mais do que isso, porque, claro, inovação você tem de tudo, programa de milhagem é uma inovação, tá certo? Cartão de crédito é uma inovação. E bomba atômica é uma inovação, quer dizer, então, nesse sentido, você tem diferentes graus e diferentes impactos, etc. Então, nesse sentido, o que a literatura schumpeteriana chama de tecnologia de utilização genérica, essas são aquelas que atravessam a eletricidade, certo? Toda a parte eletrônica, alguns que agora estão entrando em biotecnologia, essas são tecnologias de utilização genérica, ou seja, elas mexem com o conjunto dos setores, elas não impactam o único setor, elas impactam a indústria inteira com
eventualmente até a indústria e a indústria no sentido coletivo dele, todos os setores industriais, chips, etc. Chip tem tudo hoje, certo? Então, o que, quer dizer, o foco desse estudo é predominantemente, se não exclusivamente, em tecnologias de utilização genéricas, General Purpose Technologies, né? É o título que aparece na literatura aí. E, dito isso, quer dizer, esse seu ponto é super relevante pelo seguinte: inovação organizacional é muito mais difícil de proteger. Agora, olha só, vamos fazer uma ligação com o TRIPS e com as últimas manifestações do TRIPS e TRIPS Plus, nos acordos bilaterais de comércio, né? As últimas tentativas são justamente, e a briga dos Estados Unidos está pesada nesse sentido. Teve semana passada, teve uma discussão na Suprema Corte sobre essa questão, que é a história de você patentear algoritmos, business models, etc. A ideia, a tentativa de patentear business models é para segurar coisas como inovações organizacionais. Aí o que é engraçado é que quando não me lembro agora do caso que estava em questão, e que até alguns juízes que são mais conservadores, naquele Clarence Thomas, por exemplo, Scalia e tal, eles disseram, um deles falou assim, bom, então se isso daí é para, se vocês estão, para quem veio com o caso, né? Se isso de fato vocês acham que vai ser patenteado, eu acho que eu também eu deveria patentear a maneira brilhante como eu explico a lei de concorrência, até nas aulas que eu dou na universidade e tal. Então eu acho que eu também deveria patentear isso, né? Porque pelo que vocês estão querendo patentear, eu acho que posso patentear e a partir daí ninguém pode fazer mais exatamente como eu faço. Ou seja, percebeu-se que exatamente, opa, tecnologia eu domino, mas tem uma opção de outras coisas aqui que os outros fazem melhor, eu não consigo fazer igual, e a vantagem acaba ficando com o vizinho ali. O que eu vou fazer? Bom, vou tentar emendar as leis e emitir patentes aonde, nos Estados Unidos, há menos de 2 anos, jogar uma função de trademarks e tal para coisas relacionadas à yoga. Mas o pessoal da linha diz, mas quem é isso? Tem 2000 anos aqui. Vocês agora ontem treinam mais isso aí. Então, a coisa. O que está por trás disso? É a tentativa de capturar aquilo que, em princípio, isso a gente não consegue proteger na marra. Na marra significa pegar uma lei e dizer isso você não pode fazer. Então, vamos tentar ir no business model, no trademark, não sei o que. É um regime extremamente de excluir e expandir cada vez mais a área de exclusão. Isso é o crítico. Essa é uma notícia ontem que, não lembro qual foi, que conseguiu patentear alguns exclusivos sobre rede de relacionamento. Sobre o quê? Rede de relacionamento. Sobre o Facebook Fire. Aí está todo meio assim, não entendeu muito bem o que isso significa. Qual é o desdobramento disso? Tem uma discussão danada lá sobre essas questões aí, porque tem assim, tem vários setores da indústria, então né, a indústria contra alguma coisa, ou os desenvolvidos contra os desenvolvidos. Não, dentro da indústria tem posições assim, absolutamente contrárias a essa história de aumentar o grau e aumentar a abrangência do que é protegido. Por exemplo, as firmas de software são absolutamente contrárias a isso, porque para elas é um problema danado. Se você puder patentear cada item do código de software, então, cada vez que eu vou escrever 4 linhas de código, eu estou infringindo 10 patentes. Então, eu tenho que fazer uma negociação colossal com outras empresas para poder. Vamos combinar que eu faço uma licença cruzada minha com você. Mas olha o custo de transação envolvido nessa história. Então, para eles não é uma coisa tão engraçada. A IBM, que mudou a estratégia completamente, hoje em dia vai muito mais na base do open software, eles também dizem: a gente ganha dinheiro com open software. Ou seja, o que eu quero dizer com isso? Regimes mais fechados de patente não são a única forma, não são o único modelo de negócio viável e, em muitos casos, não são sequer um modelo de negócio mais lucrativo. Porque aí também tem um
resistência, uma inércia do ponto de vista institucional enorme. Se fizermos assim sendo, como continuar fazendo, e quanto mais a gente fizer nessa direção, melhor. Não necessariamente. Tem um Antônio aí pesado. Coisa comum, a gente sabe, prato empresarial, bom, o time que está ganhando, a gente não mexe. A máxima schumpeteriana seria o contrário. O time só ganha porque está sendo mexido. E não o time que está ganhando nesse match. Para que mais dado que talvez a maioria das pessoas aqui não saibam, mas a Westinghouse acabou. E a Mitsubishi continua existindo. Então, é complicado você pensar a respeito. Não, sem dúvida. E assim, a questão da inovação organizacional é assim, eu diria, quase tão importante quanto a inovação tecnológica no sentido mais primitivo da palavra. Agora, se você não tiver as tais das General Purpose Technologies, aí realmente você também tem inovação organizacional sozinha, ela fica meio pendurada. Ela tem que estar articulada à tecnologia mais rápida para fazer o. Mas quando vocês querem fazer intervalo? É, por que não? Porque senão. Então vamos lá, que eu não vou demorar mais muito tempo não, porque como eu falei para vocês, a ideia é ir não crescendo. Então hoje eu estou botando uma evidência histórica aí e tal, agora amanhã é que a chapa vai começar a esquentar, porque a gente vai começar a pegar essa evidência histórica e tentar encaixar num enfoque conceitual. Tá? Mas então olha a conclusão dos autores para o caso brasileiro. Acho que essa é também... cai como uma luva na mensagem que eu quero passar aí, né? Olha lá. Uma política governamental coerente, incluindo política educacional e políticas de comércio exterior, muito mais do que o regime de propriedade intelectual per se, é que desempenha o papel mais significativo em termos de qual é a velocidade, qual é a direção em que se desenvolvem estas capacitações tecnológicas. Né? Bom, repara, dá para chamar isso que eles estão rotulando aí uma política governamental coerente, incluindo educação, trade, etc., dá para chamar isso de política industrial? Eu diria não, senão política industrial vira tudo. Educação, comércio exterior e tal. Agora, então, claro, os textos aqui trabalham para mim, eu não trabalho para os textos. Nunca consegui dar aula por manual, porque quando você dá aula com manual, você trabalha para o texto, você está lá para ensinar o manual. Nesse caso, eu sempre o texto trabalha para mim. Então, eu tenho uma mensagem para dar e os textos, eu estou usando eles na direção que eu quero chegar. Então, para mim, o que está sendo exposto aí são formas, digamos, talvez primitivas, não sei se primitiva é a palavra, desarticuladas de utilização de governança do conhecimento para se atingir, consolidarem em estratégias de catch-up. A base disso aí é como é que se mobiliza várias formas de quê? De produção, de disseminação e, finalmente, de apropriação de conhecimento. É claro que quando você vai para uma economia, vai em direção, que é a tendência natural, se você vai pela perspectiva evolucionária, a tendência natural é do sistema econômico evoluir em direção a uma complexidade tecnológica cada vez maior. Ou seja, a tendência inexorável é de você ir da economia, do sistema econômico, ir se tornando cada vez mais intensivo em conhecimento. Né? Então, esse negócio fala assim, agora nós temos a knowledge economy, knowledge-based economy. Eu coço a minha cabeça e falo, bom, de uma perspectiva schumpeteriana, essa frase não tem o menor sentido nenhum. Por quê? Porque se você parte da perspectiva schumpeteriana, a economia é sempre baseada em conhecimento. Se o desenvolvimento econômico tem na sua raiz inovações, e dentro das inovações, indo no seu ponto, você tem inovação organizacional, inovação financeira, inovação legal,
e inovação tecnológica, que é onde os schumpeteranos têm assim, agora também um pouco instituições, mas o Antônio schumpeteriano é muito na tecnologia, né? Eles são tecnologicistas demais, né? Mas se você parte daí, inovação e tecnologia são a base do crescimento, então a economia sempre é uma knowledge-based economy. Não existe essa história de que agora era knowledge-based e antes era o quê? Era baseado em quê? Em ignorance-based economy? Então, qual é o contraste adequado a se fazer com a knowledge-based economy? É o quê? Então, é sempre knowledge-based. A questão é que vai se tornando, esse knowledge vai ficando cada vez mais complexo, né? Então, o knowledge governance, para mim, ele adquire uma importância cada vez maior, claro, tão mais complexa e intensiva em conhecimento seja o funcionamento da economia, mais importante são políticas de como você governa o conhecimento. Mas, para isso ser coerente com essa perspectiva que eu estou começando a enunciar, eu teria que estar dizendo para você, espera aí, mas o knowledge governance nasceu agora? Eu digo, não, olha aí, aparece, só que eles não chamam de knowledge governance, não tem um rótulo, não tem um enfoque muito arrumado, mas o que nós estamos vendo é um conjunto de políticas que vai em cima de quê? De como você produz, como você dissemina ou difunde e como você retém conhecimento. Esse... Você definiu o modo de... Exatamente. É, mas isso para mim é assim, é o centro, né? Assim, é a raiz de como é que você entende essas coisas de ketchup. Faltou um elemento que é o uso, a utilização, porque é produção, circulação... Produção, disseminação, apropriação... utilização também, utilização. Pode ser, claro. Que a utilização tem implicações sobre formas de inovação que dependem, por exemplo, do uso, como a user innovation. Sim, então, sim. Então, você estaria deixando de lado formas de inovação que são da interação entre consumidores e geração de inovação. Acho que vale a pena melhorar a definição, porque na minha definição... Isso estaria embutido dentro das formas de disseminação, porque são as formas de learning, por exemplo, né? Learning by using, learning by doing, etc. Mas eu acho que fica melhor se explicitar isso que você está falando. Eu acho também. Acho que é uma boa dica explicitar melhor a história da utilização. Bom, Tailândia, que é um caso, reparem, de relativo fracasso, né? Olha a questão aí. Em comparação, as firmas tailandesas, a percepção é de que elas foram passivas, tá certo? E a maior parte delas não conseguiu, falhou em fazer o movimento, tá certo? De passar da imitação mais primitiva para o que seria, né, a inovação incremental, ou imitação criativa, tá certo? Depois, para aqueles que são realmente bem-sucedidos, você passa a produzir inovações radicais, né? Passa de imitar inovações para inovações incrementais, que é uma forma de imitação criativa. E depois, terceira fase, você passa a produzir inovações radicais. Aí você está já meio que senhor do processo. Quais são as falhas do caso tailandês? Onde é que estão as falhas? Sistema educacional. A dificuldade do sistema educacional em termos de criar uma base forte de treinamento. E aí vale um parênteses, eu acho, aqui, para o caso do Brasil, que eu acho que nós todos, creio que sabemos e acredito que concordemos com isso, mas talvez fora do Brasil a percepção seja mais confusa, porque todo mundo diz, bom, o sistema educacional brasileiro é uma porcaria. E, de fato, na média, assim, se você pegar educação aqui, é um dos problemas sérios, né? Seríssimos, tal. Agora, dito isso, o Brasil sempre teve suas ilhas de excelência e põe excelência nisso, aí que está. Teve os IMPAs,
né, tá certo? E os institutos tecnológicos da aeronáutica, as escolas de engenharia, a medicina, enfim, a gente, as universidades públicas aqui estão entre as melhores, não as piores, né? Em vários lugares, aqui não, as públicas estão entre as melhores. Então, quer dizer, o Brasil sempre teve, no meio, assim, digamos, tem um oceano de educação que é ruim se você olhar para o país como um todo. Mas dentro disso você tem ilhas de excelência que justamente dão isso aí. A capacitação tecnológica, o Brasil sempre, em termos de recursos humanos, o Brasil sempre produziu isso. Ele teve uma preocupação grande com a manutenção de ilhas de excelência. O que não quer dizer, ah, mas a educação brasileira como um todo é o quê? É uma porcaria, é um problema danado em relação não só a desenvolvimento lato sensu, não é só, digamos, expertise tecnológica, mas em termos de produzir uma sociedade. É uma sociedade democrática, digamos, né? Aí você vai, outra conversa. Você vai, bom, em termos de democracia, a educação brasileira é um desastre, porque ela cria uma defasagem gigantesca entre aqueles que têm conhecimento e os que não têm. Mas, nesse sentido aqui, não é, longe de ser um problema, acho que sempre foi um ponto forte. Ou seja, mais uma vez, levando a conversa para governar o conhecimento nesse sentido, mas sempre teve uma política, digamos, relativamente coerente, né? Inabilidade, caso tailandês, voltando, do governo de desenvolver e como é, enforce, como é que chama? Implementar, né? Implementar as políticas que, digamos, eu diria, facilitassem e, ao mesmo tempo, quase que impusessem às firmas tailandesas que aprendessem, né? É um pouco a política da cenoura e do chicote, né? Você dá incentivo, mas você também obriga, né? Obriga, tem mecanismos de quase compelir as empresas a adquirirem tecnologia. Na Ásia, um dos mecanismos mais importantes era quando você ganha, você tem subsídios, mas em tantos anos, tem um monte de subsídio, um monte de facilidade, mas em 10 anos, você tem que estar exportando 40% da sua produção. Em 12, em 15 anos, você tem que estar exportando, em média, 60% da sua produção. Para fazer isso, é óbvio. Você tem que produzir o que eles chamam world class, né? Você tem que estar competindo nos mercados exteriores. Então, é uma mistura de proteção com compulsão. Eu te protejo aqui desde que você esteja indo competir lá fora. Então, você cria um ambiente de competição pesada interna em função de que tipo de compromisso você está fazendo. Você, Estado, está fazendo com as empresas para dar às empresas os... Quer dizer, você tem a cenoura aqui, mas a chicotada vem depois. Se vocês não... Se o ritmo de progressão das exportações não for aquele combinado, a gente começa a desmontar o sistema de incentivo. E, por fim, ideia, né? Também pouca presença e pouco incentivo por parte das multinacionais de se instalarem lá. Porque, mais uma vez, na medida em que você tem multinacionais, empresas estrangeiras instaladas e produzindo localmente, você está dando às empresas locais e ao governo a oportunidade de se beneficiarem disso. Agora, isto não é automático, isso tem que ser construído, isso não vem de graça, pelo contrário, as empresas não estão lá para fazer isso, elas vão fazer isso se não tiverem outra solução, se elas só puderem ficar se tiverem essa barganha, né? Então, por que que, quer dizer, mais um parêntese, por que que mesmo quando a China, né, agora ela é assim e vem sendo assim há muito tempo, ela estabelece regras de funcionamento para as empresas lá que são, digamos, draconianas em relação ao que as empresas estariam esperando em outros lugares. Mas todas as empresas vão para a China. Por quê? Porque ninguém pode se dar o luxo de não estar na China hoje em dia. Então, tá bom. Bom, mas eu vou ter que transferir tecnologia, eu vou ter que fazer isso, eu vou ter que fazer aquilo, eu vou ter que fazer... Tá bom. Bom, é o preço a pagar. Porque se não for assim, eu não entro. Quer dizer, não me permitem a entrada. Então, elas vão. E nesse sentido, quer dizer, a China está extraindo tecnologia e está
né? tá construindo a sua própria, suas próprias capacitações tecnológicas. Bom, então isso, a falha, mais uma vez, tem a ver com o quê? Políticas que têm a ver com a manipulação de conhecimento e a ausência de uma ação estratégica do Estado. Certo? Bom, tá aí. Tá regime. Ah, e uma outra coisa interessante. Bom, por pressão americana, aí é um pouco parecido com o caso brasileiro, né? Eles mudaram, por conta de anos 90, TRIPS, etc., mudaram de um sistema de proteção fraca para um sistema de proteção forte. Tá? Quer dizer, e aí? E aí nada. Quer dizer, mais uma vez, se você proteger mais a inovação te leva a dar algum salto tecnológico, aparentemente, historicamente, pelos casos que a gente está vendo aí, aparentemente, essa não é uma proposição que dê para sustentar muito bem. Né? Diga. Quais são as duas? Quais são as duas? Tem uma Catnap e o grau de propriedade intelectual ser forte ou fraco. São duas variáveis. Mas essas duas variáveis não conseguem ser correlacionadas para explicar como é que é o catnap do país. Em geral, o que eu acho que aparece como denominador comum é o seguinte. Todos os regimes de propriedade intelectual eram de soft IP. Era soft. Então, quer dizer, você não tinha o regime de proteção, não era uma proteção forte, então, nem em termos positivos, nem negativos, nem no sentido de, bom, promove a inovação, você não pode falar isso, tá certo? E também, pela mesma razão, por ser fraco, também não impediu. Então, o regime... Por quê? Por que a concentração é nessas duas variáveis? Porque eu estou explorando, nesse momento, essa interseção, que é a interseção proposta por esse livro. E que, não, bem da verdade, não havia sido feita ainda. Né? Não tinha nenhum livro que fizesse essa... Tentasse... não é que esse livro não faz, ele tenta. Que tentasse fazer... essa arrumação aqui, como é que catch-up, development e regime de propriedade intelectual interagem, tá certo? Então, por isso que eu estou concentrado nisso aqui, porque aqui eu estou me comportando de usar o livro, porque o livro me dá evidências que trabalham para mim, trabalham em direção a minhas hipóteses, tá certo? A partir de amanhã, a gente vai entrar num plano mais teórico, conceitual. Mas tá? O Fernando tem razão num sentido, quando ele está dizendo falta uma terceira variável, é que falta... Não, mas é que o que você está dizendo é que é muito mais importante o conjunto de políticas, é muito mais importante a atuação do Estado, o conjunto das políticas que o Estado implementa ou não em direção, enfim, que reforçam o catch-up, do que propriamente o regime de propriedade intelectual. E isso por quê? Todos esses países estavam, em alguma medida, sob um regime de proteção relativamente fraco. Relativamente a quê? Relativamente a TRIPS, porque todos esses casos de catch-up são pré-TRIPS. Uhum. Então, você poderia dizer que o que há de comum, claro que guardadas as diferenças óbvias, os regimes de propriedade intelectual eram os mesmos e eram fracos. Então, o catch-up não se explica propriamente, mas sim pelo diferenciado grau de atuação do Estado em prol do desenvolvimento. Então, essa concertação do Estado... que está menos no Gershenkron e mais no... Qual é? Não é no Richman, no... Eu vou lembrar, nos anos 50, no Abramovich. Abramovich. Está menos no Gershenkron e mais no Abramovich, é uma hipótese, uma para pensar. Né? Ele ressaltou o quê? As conjunturas especiais que levam ao catch-up, né? As conjunções políticas... que permitem uma articulação, que levam ao catch-up, de um lado. E outro, o papel do Estado, que vai ser explorado nessa outra literatura que vem aqui logo a seguir. Não, assim, é claro que eu
eu concordo com o que você está falando, porque isso é exatamente a linha em que eu estou perseguindo. Estou dizendo, nesse momento, eu estou me concentrando nessas variáveis, exatamente para chegar ao que você está dizendo. Olha, isso sozinho... Então você interpretou corretamente, de forma perfeitamente correta. Ou seja, isto realmente não explica, explica pouco. O meu candidato maior à explicação é uma variável que não está por aqui, que é, olha, é um conjunto coerente de políticas que vão predominantemente na área do conhecimento. Por isso, chamá-las de governança do conhecimento faz muito mais sentido para mim do que, por exemplo, falar só de política industrial. Agora, o que é a governança do conhecimento? Nós vamos chegar lá. Eu já... Sim, é claro que tudo que eu estou falando tá parte dessa tradição, né? Agora, eu tento ir além dela mostrando, olha, não é uma questão que a gente usa agora, a partir dos anos 90, e antes não valia. Estou tentando mostrar, esse livro está me mostrando, pelo que ele omite, a importância do que eu quero dizer. Tá? Pode ser, isso aí é a história, se a gente soubesse onde a gente estava indo, não era chamado pesquisa. Então, pode ser que eu acabe me esborrachando em algum momento e alguém me diga, não tem nada a ver. Mas, por enquanto, essa é a tentativa que eu estou fazendo, dizer, olha, esse troço aí, esse conceito e esse enfoque, ele nos leva a revisitar toda uma série de assuntos e talvez até uma maneira de ver a questão da relação entre catch-up, desenvolvimento e tal. E quando você introduz a propriedade intelectual, você não está adicionando muita explicação na história. Então, derruba, não vou dizer de vez, mas isso abala muito qualquer, digamos, explicação, ou qualquer teoria, ou qualquer argumento que nos diga, olha, para promover tem que proteger. Nós vamos ver, quer dizer, eu vou tentar mostrar que isso aí é uma falácia. Era uma falácia antes e é uma falácia agora. O que não quer dizer que eu vá estar advogando aqui a abolição do regime de propriedade intelectual. Não é isso. É necessário, mas tem que ser muito bem calibrado e inserido em um conjunto muito maior de instituições e numa articulação institucional muito mais complexa. Essa é que é a história, tá? No final das contas, antecipando um pouco o que vem por aí, é isso. Bom, qual é a conclusão do livro? Não é também, mais uma vez, não é exatamente uma coisa que venha nos chocar pela originalidade, né? Bom, e olha como é que eles estão usando já essa terminologia, os canais de, quer dizer, os fluxos de conhecimento e tecnologia, transferência de tecnologia. Várias políticas em acréscimo às políticas de propriedade intelectual afetam o processo de catch-up. É, tá bom, para nós não chega a ser exatamente um enorme... Então, aí eles vão elencar. Como, por exemplo, política educacional é a primeira, primeira, como é que eles chamam aí? A primeira prioridade, eu digo, bom... Então, vocês estão indo na minha direção, porque política educacional não é política industrial. Estamos de acordo? Não é. Agora, é de mobilização de conhecimento? Claro, óbvio, né? Universidade, mesma coisa. Universidade, se você tem um sistema universitário forte, né, no sentido de bem equipado, de bem financiado, etc., você está no caminho. Government Research Institutes. Tá certo, exatamente, ou seja, pesquisa e desenvolvimento que são financiados publicamente, é um elemento fundamental. Uhum. Outras políticas de promoção da inovação, tá bom, políticas de inovação, vamos gravando aí o que, que eles estão dizendo, tá certo? Sem ter o rótulo, mas o que, que eles estão dizendo. P&D, subsídios, taxa de juros subsidiada... concessões fiscais, opa, então você vê a cesta básica aí como é que é, né? Tem coisa, tem muita coisa aí.
Industrial policy está entre. Eu acho até que tem uma certa confusão conceitual aí, né? Porque política industrial entra no meio de como uma variável, onde, na verdade, várias coisas que foram ditas antes no slide anterior deveriam estar dentro da rubrica política industrial. Então, tem um pouco de confusão aí conceitual. É, bom, um pouco arrogante falar isso, mas, enfim, dado que Nelson e os caras, mas lamento. É isso, quando se define política industrial, em geral, todas essas coisas de subsídio a P&D, você lê toda a literatura da Ásia, enfatiza isso, né, de política industrial, desde o Chalmers Johnson e do Ezra Vogel até agora. Em setor produtivo estatal, tá certo? Também, em algumas situações, setor produtivo estatal é importante para caramba. Bom, claro, algumas assim, pouco relevantes, né? Brasil, China, Índia, Estados Unidos teve setor produtivo estatal, Japão, todos eles tiveram. Depois, em alguns casos foram privatizados, mas todos eles tiveram, em maior ou menor escala, seus respectivos setores produtivos estatais. Eles não mencionam aí, mas seria também uma coisa importante, como é que o sistema financeiro funciona. Ah, isso aí também, porque, por serem schumpeterianos, não entendem nada de finanças. Essa aí é quase que uma reza forte. Se você é schumpeteriano, você não entende nada de finanças, porque está fora do seu quadro, está fora do seu horizonte. Você não vai nisso. Mas não devia estar fora. Não devia, mas é a tragédia do... O homem deve estar se virando na tumba lá, mas, enfim. E políticas para suportar a demanda. É um elemento keynesiano, um ponto keynesiano da história aí, que seria, bom, government procurement, que vai aparecer já aí, está vendo lá? Por exemplo, compras governamentais, que também não deixa de ser parte de política industrial. Quer dizer, isso aqui tem realmente a confusão conceitual. Desculpe, mas é, porque isso devia estar dentro dessa rubrica aqui. Tá? Porque, no fundo, então, alguém podia perguntar, vem cá, dentro disso que vocês estão enunciando aqui, o que é a política industrial? Vocês estão falando tudo, P&D, não sei o quê, educação, política de compras, subsídios, tá, feriado fiscal e tal... E a política industrial. Então, tá bom, o que é a política industrial dentro dessa taxonomia aí? Fiquei meio confuso. E deixa eu dizer, nesse TRIPS até, essa conferência que a gente vai ter em setembro lá, em setembro? Não. Outubro. Eu me ofereci para ser o comentarista, porque os autores desse livro, o Nelson, o Goto e tal, vão estar lá, primeira sessão, para apresentar os resultados do livro. Falei, eu quero comentar. Eu não sei se vai dar ou não, porque eu vou comentar com esse espírito. Dizer, ó, vocês tentaram uma coisa, foi bom e tal, mas precisa de mais. Aí, precisa de mais arrumação conceitual e de redefinir. Bom, dito isso, o quê? Dito isso, isso aí é a conclusão do livro. Então, quer dizer, a conclusão eu diria que ela é meio... E aí tem o TRIPS também, vocês vão ver. Bom, finalmente... Aonde é que a gente faz a conexão do TRIPS e ketchup? Que, bom, é para isso que o livro veio ao mundo, né? Para falar de ketchup sozinho, tem opção de coisa, para falar de development também. O que não tinha era... Aí as proposições, mais uma vez, eu não fiquei particularmente impressionado com elas. Mixed, complicated, variam, depende dos canais, ou seja, we have no idea about that. We simply don't know, tá bom. Pode ser qualquer coisa. Segundo, o papel dos regimes tem que ser considerado junto com outras políticas de governo. Tá bom, tudo indo na minha coisa. Industrial difference so large, que tem que ser, você não pode pensar no impacto dos regimes de uma maneira geral. Eles são diferentes dependendo dos setores. Bom, claro, esse é o começo, né? Você começa por aí, mas depois você está bom. Então, como é que eu especifico exatamente aonde, como e tal? Porque dizer isso é quase que dizer, claro, se eu parto do princípio que os setores são específicos, são diferentes, que a economia não é um conjunto de, não é produzir manteiga ou canhão, a coisa neoclássica mais vagabunda que tem, se cada setor tem uma série de especificidades, então é claro que o impacto vai ser específico. Agora, a partir daí, eu deveria partir para uma taxonomia. Em que setores... Quais os setores que têm efeitos maiores, menores, e que efeitos são esses? Isso o livro não faz. Devia fazer. Devia fazer. Material é uma coisa.
A moldura conceitual é outra. Aí é... Proposição 4. Que é uma proposição que também é interessante, mas ela fica flutuando no ar. Que é o seguinte, por exemplo, quanto mais as empresas se internacionalizam, mais importante fica, por exemplo, registrar patentes e saber se locomover dentro do, digamos, do regime americano de patentes. Patentes, os regimes de propriedade intelectual na Europa, o European Patent Office e o SPTO, podem ficar mais importantes, possivelmente, na medida em que as empresas vão amadurecendo tecnológica e organizacionalmente e vão se internacionalizando. Proposição interessante, mas ela também não é boa para partir daí, partir para algum lugar, mas tá bom, uma boa research question, né? Como exatamente? Pode ser que seja. Desirable, a maneira, a configuração do regime de propriedade intelectual varia, ou deveria variar, ou pode variar, faz sentido que ele varie ao longo dos desenvolvimentos. Bom, isso aí é um... Quer dizer, o TRIPS nega peremptoriamente essa possibilidade. Uma vez que você se meteu, assinou o TRIPS, você está congelado. Então, você não pode mais fazer isso. Também, né? Quer dizer, é uma condição maybe necessary, e não se diz exatamente que tipo de regime, né? Algum regime pode ser necessário, tá bom, concordamos. Né? Ninguém aqui, acho que não tem nenhum adepto da pirataria radical para tudo, né? Sem nenhuma lei de propriedade intelectual, o melhor sistema. Não, ninguém acha isso. Agora, também... Esta proposição, eu diria... As proposições, para ser muito franco com vocês, eu achei muito fracas. Proposições que, no final do livro, que dizem... Em que o meu conhecimento sobre a interseção entre IPRs e ketchup, em que meu conhecimento avançou em função disso aí? Não muito. Nada que está sendo dito aí eram coisas que eu... Bom, isso aí eu não vou entrar nessa história agora. Quer dizer, porque isso aí era só um quadrinho do quais são as exceções do TRIPS e tal. É só... Quero usar esse slide aqui, não isso, deixa eu ver se isso aqui, não esse trololó aqui, que a gente pode precisar depois, mas para dizer o seguinte, olha, aí entra TRIPS na história. E TRIPS, dito aí, eram coisas que eu... Bom, isso aí eu não vou entrar nessa história agora, quer dizer, porque isso aí era só um quadrinho do quais são as exceções do TRIPS e tal. É só... Quero usar esse slide aqui, não isso, deixa eu ver se isso aqui, não esse trololó aqui, que a gente pode precisar depois, mas para dizer o seguinte, olha, aí entra TRIPS na história. E TRIPS, preste atenção, é um regime muito forte de proteção, ao contrário do que havia ocorrido no século anterior. Então, de 1895 a 1995, você tem um regime relativamente fraco. E o TRIPS, ele muda, é um divisor de águas nessa história. Então, vamos ficar com isso na cabeça, tá? Porque aí você tem uma mudança importante, ou seja, para pensarmos no futuro, como é que são processos de, não só de catch-up, mas de atualização tecnológica, de geração de inovações radicais, etc., a partir do TRIPS, provavelmente, possivelmente, a situação mudou, que é o que eu acho que, assim, a maneira da gente, uma maneira de entender o TRIPS nesse sentido é essa, dizer, olha, é uma espécie de lista positiva, ou seja, o que não é explicitamente permitido, como exceção, não sei o que e tal, é proibido. Bom, então, esse regime de lista positiva é um regime pesadíssimo do ponto de vista geral, particularmente para economias que ainda não amadureceram completamente do ponto de vista tecnológico, né? Agravado pelo fato, seu comentário mais uma vez, de que não só estamos falando de tecnologias do tipo hardware e general purpose, mas também
algoritmos, business models e coisas dessa maneira, e trademarks e prática de yoga de aba 4. Bom, aí você tem o grau de exclusão pretendido se tornou infinitamente maior a partir daí. Conclusões, agora são as minhas que vamos jogar para a próxima aula, né? Bom, catching up e propriedade intelectual. Os regimes têm muita... Assim, o poder explicativo da propriedade intelectual são fraquíssimos aí. Você não... Eles não, aparentemente, ao inserir regimes de propriedade intelectual na discussão de desenvolvimento e catch-up, o valor adicionado é baixíssimo. Você não sai dali com uma compreensão melhor de que agora que eu botei os regimes de propriedade intelectual, eu entendo melhor os fatores A, B, C e D. Aparentemente, não. Né? Então, é fraca essa... Pode ser um defeito do livro? Pode, porque é um esforço. E aí, claro, deixa eu... Eu estou quase que malhando o livro aqui. Quando eu, assim, temos que reconhecer que é um esforço pioneiro. Quer dizer, é o primeiro conjunto de estudos que se dedica especificamente a isso. Então, digamos que talvez seja o primeiro passo de uma agenda de pesquisa que vale a pena ser perseguida. Quem sabe? Tá? Então, quer dizer, é um primeiro passo. Totalmente, talvez o que eu esteja dizendo aqui se traduza como, poxa, você não está esperando muito de um primeiro estudo? Talvez. Talvez isso seja verdade. E só sublinhando, né, a ideia que eu já expus várias vezes. Quer dizer, todos os sistemas eram soft IP até agora, tá certo? E, puxando a brasa para a minha sardinha, né? sem nenhuma compostura, aí eu digo, olha, então, se por um lado, nesse livro, os regimes de propriedade intelectual per se não explicam muito, por outro lado, políticas que se... Que se concentram, ou que estão, digamos, que estão centradas, ou que lidam com a criação de conhecimento, parecem que são a chave de como você explica esforços bem-sucedidos de catch-up. Então, quer dizer, ao pensar sobre essa questão, a minha sugestão seria, olha, faz muito mais sentido concentrarmos aqui políticas... preocupadas, né, com a criação de conhecimento, depois eu vou expandir essa história, isso aqui parece ser muito mais importante do que os regimes de propriedade intelectual per se e isoladamente. Mas, ao mesmo tempo que eu digo isso, eu adiciono o mundo pós-trips. É um mundo completamente diferente. Então, a partir de 95, uma atenção redobrada tem que realmente ser dirigida para o TRIPS. Mas olha que a gente, olha que aí, ao dizer isso, eu estou invertendo a questão. Eu digo, uma grande dose de atenção tem que ser devotada, dirigida ao TRIPS, mas não como um facilitador do catch-up, possivelmente o papel oposto, o TRIPS como uma barreira, um impedimento a esforços de desenvolvimento, catch-up, etc. Então, na verdade, eu estou invertendo os termos da equação aí. Tá? Se ele não explicou, se os regimes de propriedade intelectual não explicaram no sentido de que não foram muito relevantes para explicar o catch-up, agora, me parece que eles são relevantes para explicar o bloqueio ao catch-up. A investigar melhor. É uma hipótese, tá certo? Porque, repito, é muito cedo ainda para tirar conclusões. Tem muito pouca coisa escrita. Então, você acrescentou o seguinte, eles podem ser um bloqueio ou não, dependendo...
menos que lado da cerca você está. É isso que eu quero explorar. Mesmo que você esteja do lado certo da cerca, eu acho que eles tendem a criar problemas. Isso eu vamos explorar amanhã e depois. Vai. Mas aí eu preciso falar um negócio que eu estou querendo falar há algum tempo, mas ainda não estava no momento, não tinha encontrado o momento certo. É que tudo isso começa naquela reunião de Nova York sobre Ketchinhar. E aí se dividiram algumas redes de pesquisa. Uma delas era o PASTAS, que era Sectorial Systems, coordenado pelo Franco Malerbe, que terminou e também produziu o seu livro. No Sectorial Partners, quer dizer, o PASTAS, que é farmacêutico, automóvel, semicondutores, telecomunicações, agricultura e software, nesse PASTAS, o que as variáveis relevantes eram as instituições, os atores, o sistema nacional e local de inovação, né, os sistemas de inovação e as políticas de ciência, tecnologia e inovação. Então, a outra rede foi explorar a questão da relação com a propriedade intelectual. Então, colocado no contexto geral daquela reunião que a gente teve lá atrás, na Colômbia, esse pedaço da rede como um todo, ela se mostrou ter um poder explicativo muito menor. Porque quando você pega nos pastas, instituições, atores, Sistema Nacional de Inovação e as políticas de inovação, você tem você forma um quadro muito mais abrangente dos processos setoriais de Ketchinhar. E aí os processos setoriais são todos pós-TRIPS. Então, se a ênfase tivesse sido setorial, analisar a questão da propriedade intelectual como um desdobramento do PASTAS, você estaria vendo os processos de Ketchinhar setoriais no mundo pós-TRIPS. E, assim, o PASTAS, para mim, pelos elementos que você acabou de citar, você reúne essas coisas e, bom, tem uma rubrica para isso? Tem, governança do conhecimento. Tem, exatamente. Só que eles estão tateando em cima do coisa sem estar amarrando conceitualmente a história. E uma outra coisa que eu acho que é relevante, que veio na minha cabeça... Mas aí não estava no PASTAS os regimes de propriedade intelectual. Que tem que estar. Pois é, aí é uma ausência imperdoável, porque eles podem não ter explicado muito, mas é importante mostrar que eles não explicam muito, número um, e mostrar que agora eles se tornam possivelmente muito importantes. E esse comentário que você fez... muito adequado, me fez lembrar de uma outra coisa, que esses processos, não é só catch-up, eu acho que a gente tem que pegar uma outra terminologia, porque não são só países que estão distantes da fronteira, né? Até porque o próprio conceito de fronteira, se você apertar, é mais um conceito daqueles meio frouxinho, porque é uma fronteira que... Pois é. Então, e se você se move, você... Por definição, começa a ter dificuldade de medir a distância. A que distância toda a fronteira? Sei lá, se a fronteira é móvel. A fronteira precisaria ser uma coisa mais ou menos estanque para eu poder medir a minha coisa. Então, como você começa a dizer, bom, a distância da fronteira. Bom, a fronteira é fluida. Então, qual é a distância? Eu também não sei, porque ela varia de acordo com, sabe? Então, um país que está distante da fronteira, muito distante, sei lá, há duas décadas, pode... disparar em relação à fronteira, por quê? Porque esse país, empresas desse país, podem estar produzindo inovações que estejam, elas próprias, modificando a fronteira. Então, você tem um jogo de leapfrogging aí, né? de sapo pulando sapo. Você pode ter pulos. Isso é uma outra complicação aí, que quase todos os estudos vêm com essa conversa. Depende da distância da fronteira. A gente sabe exatamente o que a gente está dizendo quando a gente fala qual é a distância da fronteira? Se a fronteira é
difícil de conceituar, por definição, a distância da fronteira também o é. Então, você tem, claro, eu não estou dizendo que você não possa ter uma percepção, assim, por alto, grosso modo de fronteira, mas para ir mais fundo e mais fino nisso aí, você tem que colocar esse senão. Agora, só para comentar em cima do seu comentário, eu acho que essas questões, então quer dizer, não é só processo de catch-up, mas processo de atualização tecnológica. Mais uma vez, eu vou jogar uma complicação aí, uma complicação conceitual aí. Catch-up é uma coisa que eu não tenho muita certeza de quão catch-up se relaciona, quão bem catch-up se relaciona com o conceito de destruição criativa. Por quê? Por quê? Porque catch-up supõe o quê? Você está catching up alguma coisa, você vai chegar lá. Destruição criativa é o oposto, não tem chegar lá. Você está o tempo todo recriando e destruindo, recriando e destruindo. Bom, se o meu conceito fundamental é destruição criativa, qual é a importância, qual é o peso conceitual que catch-up tem? Boa pergunta, né? Boa pergunta. Pois é, boa pergunta. Pergunta research question aí também. Portanto, quando falamos de pós-trips, digamos, desenvolvimento e tal, a minha tendência é jogar o conceito de catch-up no lixo. Por quê? Porque se o nome do jogo é destruição criativa, eu não sei mais muito bem o que catch-up quer dizer. Então, processos de atualização tecnológica. Então, hoje, quem precisa fazer catch-up, se você quiser usar a terminologia antiga, Estados Unidos está cheio de buraco no sistema de inovação, precisando fazer catch-up. Mas, se você usar o conceito de fronteira, é o país que está na fronteira da fronteira. Olha a confusão. Agora, está esborrachado em uma série de setores. Então, processo de atualização tecnológica talvez seja uma aproximação melhor para essa história aí. Talvez, mas é provisório, veio na minha cabeça agora. Hã? Atualização é até, tem que ser, atualização no sentido de se atualizar e avançar tecnologicamente, né? Talvez. Seria, sabe, mais que atualização, você tem razão, seria assim, atualização e desbravamento tecnológico, alguma coisa nesse sentido, quer dizer, que você ir para frente tecnologicamente, quer dizer, então, se você está no mundo movido à destruição criativa, então, catch-up aí, sei lá. Né? Finalmente, empresas, quer dizer, você tem que inserir empresa nessa história como ator fundamental. Que eu estou dizendo o seguinte, não é só o catch-up setorial, é o catch-up dependendo da empresa. Como você está, o teu exemplo lá, qual foi, da Mitsubishi. Bom, a Mitsubishi, de repente, fez um tipo de movimento estratégico, mas não era ela sozinha, tinha um aparato institucional por trás, tinha tudo bem. Mas empresas globalizadas ou globais viram atores nesse processo também. E a gente pensa sobre isso? Não. Que eu saiba, não. Pensar como é que dizer, porque até agora está dito aí, políticas governamentais, políticas, e elas têm que estar apoiando as empresas. Mas e as empresas como atores? Atores de processos de, não mais catch-up, mas atualização e desbravamento tecnológico. Né? Acho que isso é uma boa, digamos, questão para ficar. Então, para terminar, né? Então, a hipótese é, bom, TRIPS afeta. Parece por quê? Por que pode falar que parece? Você leu algumas leis do TRIPS, as exceções, então, assim, bom, tem tudo para afetar, mas a gente não sabe exatamente como ainda. Em parte porque é pouco tempo, mas em parte também porque a agenda de pesquisa está lenta, porque 10 anos é pouco tempo, mas não é nada, né? Então, em 10 anos, como exatamente o TRIPS afeta setorialmente, localmente, etc., tem muito pouco conhecimento disponível para isso aí. Alguém ia falar? Isso, você. Não, é porque talvez seja elementar, e é por isso que eu estou levantando. As coisas elementares são as piores, são aquelas que acabam derrubando tudo, que nem eu falei agora. Catch-up e destruição criativa, elementar. Bom, mas um perturba o outro.
Não, o que acontece é o seguinte, a gente está, nesse momento, também fazendo uma outra cadeira aqui do professor Paulo Tigre, e, recentemente, a gente leu um texto do Carlo Pietrobelli, que trata mais ou menos dentro da mesma perspectiva que o senhor está falando. Quando o colega falou que existia uma lacuna entre aqueles dois pontos e que a professora Nassélia ressaltou que essa lacuna podia estar muito associada mesmo às políticas que fossem realmente eficazes, né, nessa promoção de catch-up, isso foi, inclusive, discutido nesse texto. Né? O Pietrobelli, e logo posteriormente o senhor tinha dito, não, de repente pode ser isso ou não, pode ser só como se dá a gestão do conhecimento, a governança do conhecimento. Nesse texto, o que eu achei bem interessante é que ele fala que os sistemas nacionais de inovação, eles trabalham com uma projeção do que podia funcionar, né? Então, eles trabalham com uma ideia, de uma visão mesmo de uma política adequada a promover, né, a captação ou a inovação. Só que, dentro da literatura, pelo menos a que ele estudou, ele considerou que as relações intra-firma e intra ou entre-firma, ambas, elas não eram pesquisadas. E, a partir daí, ele começa a discutir sobre o conceito de conhecimento global. E esse conhecimento global acabava impactando muito mais dentro da firma do que um sistema nacional de inovação. Em todo momento ele vai falando disso, que determinadas políticas elas podem mirar, elas têm uma ideia de chegar a algum lugar, só que elas não conseguem, ou elas não atingem, ou elas se limitam às relações que são feitas entre as próprias firmas, né? E aí ele começa a falar também que de repente, que soluções se daria para um país como o nosso, né? Se realmente seria necessário pensar num processo de sistema nacional de inovação adequado para promover o catch-up, dada todos os problemas de logística nacional que a gente tem, ou se realmente valia mais a pena a gente focar nessas relações. E aí ele começa a classificar. A minha questão é a seguinte, quando a gente fala sobre a gestão do conhecimento, sobretudo nessa cadeira, que hoje é meu primeiro dia, eu realmente não tenho conhecimento muito profundo para falar disso, a gente está falando sobre que aspecto, se é esse aspecto que ele está justamente sendo apoiado por um sistema nacional de inovação, que é capaz de dar educação básica e enfim, fornecer ao país a capacidade mesmo de promover o seu catch-up, ou se é nesse panorama global em que as empresas, através das suas subsidiárias, a relação com a matriz... Tem que ser ambos, não são mutuamente excludentes. Você tem que ter, quer dizer, o locus clássico de investigação é esse das políticas governamentais, etc., e da fronteira nacional e do sistema nacional. O que a conversa está nos levando a ver aqui, me parece, é que isso é necessário, porém não suficiente. Porque você tem dimensões globais agora de empresas e da articulação entre empresas que não entram muito na consideração e que deveriam entrar na consideração. Então, esse artigo desse autor que eu não conheço, ele parece que vai na mosca de dizer, olha, tem uma dimensão aí que é da articulação entre empresas que também é extremamente... extremamente relevante e, em alguns casos, pode até substituir o papel do Sistema Nacional de Inovações. Em outros casos, pode se complementar. Você pode ter um apoio nacional, por um lado, e um apoio de, digamos, uma articulação entre empresas que também reforce o processo de atualização e desbravamento tecnológico, né? Então, essa seria a minha percepção. E, por fim, então, a minha última pergunta é essa aqui. Cadê a teoria? Eu não estou vendo muita teoria, então é para ela que a gente vai amanhã.